Morreu, moscou, mano, tá no meio do mapa. Nossa, o Dracarys vai tentar. Não, não, não. Meu Nossa, o Dracarys vai tentar. Não, não, não. Meu É muito legal pular assim. Nossa, isso foi muito clean, mano. Eu não tenho palavras pra essa brida, velho. Ah, ele me viu, né? Eu ia tentar uma risk play aqui. Tá carregando anticamping, eu acho, velho. Nossa, parentesco, valeu. Onde será que tá o anticamp do Gus? Metade? Noventa? GG, pulou. Nossa, no one's left behind, mano. É disso que o Brasil gosta, velho. Oh! Ah, o save the best dele, mano. O save the best dele. Nossa, o portão com três luz. Tanca pra mim, Acezão. Nossa, muito monstro esse tanque, velho. Você é louco. O predict no portão, né? Ah, que eu dei slow vault. Eu chego, eu chego. Não, Dracarys, tu não fez isso. Pera, se a gente sair. Ô, Dracarys, a gente tá intangível, eu acho. Se a gente junta, a gente atravessa ele? Boa, clown burro.
Caralho, comentou em mim, velho. Nossa, Nemesis. Inacreditável, mano. Tu não fez isso, cara. Tu não fez isso, cara. Ah. Nossa, esse é cabelinho. O Gendaman e o do outro lado ficou avançado, velho. Oxi! Meu mano! Nossa, eu travei na parede. Ué? Ah, esse cara tá jogando DBD2 já, mano. O cara tá jogando sozinho, mano. Ele tem nowhere? Ele gostou de bicar o motor, velho. Ah. Ah. Mano, ele quer destruir a residência dos Yamaoka aqui, mano. O cara quebrou todas as paredes que ele teve a oportunidade. Ele não sabe dar hug. Ele é pura Bumps Logics. Ele nunca sabe quando é o último dash. Cara, esse dash tá muito bom, mano. Ah, cara, não pegou, mano. Tu tomou isso, velho. Que mentiroso, velho. Ah, eu achei que a janela era desse lado, mano. Mano, ele apertou o botão errado? Não, não é possível que você comprou tanta skin pro Dredd e apertou o botão errado, mano. Oxi. See you later. Ué. Uai. Não, tu não vou. Não! Não, você tá trolando. Fudeu, rapaziada. Mas abre o portão. Oh, ela não recarregou, mano. Ela tá sem machado, ela tá sem machado. Ela tá sem machado, ela tá sem machado. Vem um pra mim, vem um pra mim. Um pra mim, um pra mim, um pro chartejo, um pra mim, um pro chartejo. Ela tá sem machado, ela tá sem machado. Nossa, ai, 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 ai. Passa por trás de mim, por trás de mim. Isso. Meu Deus, eu tô te tancando, você tá indo. Ela errou. Ela errou. Ela conseguiu os quatro escape, mano. Ela tá sem machado. O Shartet com medo. Ela tá sem machado, Shartet. Ó! Oh! Oh, ela tá sem machado ainda. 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 Dá pra salvar isso, o Caio. Vai abrir daqui a pouco, mano. Ativou quando ela enganchou o Demolish. Eu acho. Acabou. Puta merda, o Demolisher não foi pro outro, mano. Oxi.
Meu Deus do céu.